Oswald de Andrade, em um de seus poemas, fala do Brasil em relação ao futebol num tom de crítica, dizendo que o Brasil é dependente de seu futebol. Então fomos ao Parque do Ibirapuera descobrir se isso ainda ocorre. Bola na trave, não altera o placar. Bola na área, sem ninguém pra cabecear. Bola na rede pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? A bandeira... Eu acho que isso não acontece pelo simples fato da Europa ser a maior potência no futebol hoje em dia. Ela contrata jogadores brasileiros por fortunas, mas mesmo assim ela tem um futebol mais potente e acho que hoje em dia ela não se encurva não. Atualmente não, eu acho que no passado sim, né? O futebol era muito conhecido na Europa e o Brasil está com uma economia muito forte, você entendeu? Acho que todos os olhares da Europa e do mundo todo tá pro Brasil devido às Olimpíadas, à Copa do Mundo. Ainda acontece, embora... O Brasil hoje seja conhecido pelo crescimento econômico, mas de certa forma o Brasil ainda se destaca pelo futebol e pelo samba também, pela cultura. Acontece. Muito. É. Porque senão eles iam tentando comprar todos os jogadores até hoje. O foco é o Brasil. Acho que sim, porque a maioria dos jogadores brasileiros todos são contratados por times europeus. Vão para a Europa jogar. Eu acho que culturalmente falando, o Brasil carrega muito a questão do futebol em tudo que a gente faz. Lógico que antigamente isso era mais forte, mas com o passar do tempo, com a questão da economia, com o desenvolvimento econômico, social do país, eu acho que não é só isso que a gente mostra para o mundo, mas outros pontos, como a própria literatura, a própria arte, que a gente tem nomes aí, né, os próprios gêmeos no grafite, enfim, outros artistas que também dão esse respaldo, esse nome para o Brasil além do futebol. Acho que não, porque todos os países estão em crise, né? Estão começando a perder muito dinheiro e o Brasil está começando a se elevar junto à China. Eu acho que essa situação mudou bastante, porque o Brasil agora está sendo muito visto, né? Por todos lá fora. E essa situação acho que melhorou muito. O Brasil naquela época se destacava pelo futebol, mas também por ser um país que era uma curiosidade para o mundo. Porque aqui não era muito conhecido, as pessoas tinham até uma certa dificuldade em saber onde era a capital do Brasil, enfim, uma série de coisas. E hoje em dia o Brasil se destaca pelo futebol ainda, mas se destaca também pela cultura, pela diversidade cultural. E infelizmente também se destaca pela corrupção. Sim, se destacava mais antes, né, pelo futebol, mas hoje em dia está se destacando muito mais por outras coisas. Situação financeira, Brasil, inflação e tudo mais. Com certeza ele estava fazendo uma crítica ao Estado, eu acho que cutucando o Estado mesmo para a gente refletir, poxa, será que é só isso que o Brasil tem? Eu acho que ele conseguiu fazer essa crítica de um lado positivo para sim fazer com que o Estado refletisse o que a gente tem para agregar para o nosso país e para o mundo também. Não é tão forte como no passado. Após a entrevista, pode-se concluir que o futebol ainda é algo forte e influente no Brasil. Porém, não é a única coisa que se destaca em nosso país. Posso morrer pelo meu time, se ele perder, que dor imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar...